Poderosa simpatia de vingança para trazer a destruição de um casal. E eu vou estar te ensinando tudo agora. Mas antes disso, deixa o coraçãozinho para mim, que não custa nada. Comenta para mim de onde você está me assistindo e qual magia você quer que eu trago, que irei trazer a melhor magia para você. E gratidão imensa por você me seguir, pois assim você não irá perder nenhuma dica aqui do espiritual. Minha amiga, vou te ensinar uma poderosa magia de vingança para trazer a destruição, a separação de um casal. Presta bastante atenção. Primeiramente, você vai pegar uma folhinha em branco, tá? Vai escrever o nome do traidor aqui em cima, completo com data de nascimento. Se você não souber o nome completo nem a data de nascimento, não tem problema. Mentaliza na cara dele, tá? Mentaliza nele e escreve o que você sabe. E lembrando que essa magia você pode fazer de manhã, de tarde, de noite, qualquer horário e qualquer lua também, tá ok? Feito isso, e você pode estar escrevendo de caneta azul, vermelha, preta, tanto faz, tá ok? Escreveu o nome do traidor, você vai virar de cabeça para baixo e vai escrever o nome da vaca aqui em cima, tá? Vou colocar aqui, vaca. Tá aqui, ó, o nome do traidor, tá vendo? Virou de cabeça para baixo, escreve o nome da vaca. Por quê? Porque assim você vai estar causando a desunião entre eles, né? Um tá virado para cá e outro tá virado para lá. É para trazer o afastamento entre eles, tá ok? Tá aqui, ó, vai ficar dessa maneira, tá? O nome da vaca também, se não souber o nome completo, não tem problema, tá ok? Mentaliza nela também. Ai, Apolo, mas eu ia estar com alguém, mas eu não sei quem é essa pessoa. Vai no meu perfil que tem muita magia lá para você fechar o caminho amoroso dele, tá? Isso aqui é para quem você conhece, quem é a talarica, tá ok? Isso aqui é para quem você conhece. É uma magia feita por casal. Se você não sabe com quem o traidor está se envolvendo, vai no meu perfil que tem magia para poder fechar os caminhos amorosos dele, tá ok? Feito isso, vai pegar com o nome virado para você e você vai pronunciando tudo aquilo que você deseja que aconteça no casal. Peça a espiritualidade que traga desunião, brigas, desentendimento, nojo entre fulano de tal e ciclano de tal, aonde que eles não conseguirão permanecer juntos dentro de um relacionamento. Haverá briga, haverá mentira, haverá traições, haverá desentendimentos e nojo um da cara do outro. Tá aqui, ó. Feito. Você pode dar até mais uma dobrinha, tá? Apertar, mentalizando, nos dois brigando, mentalizando, havendo a separação entre eles, tá? Essa magia aqui é super indicado para esse traidor que te abandonou, que te traiu, tá lá, ó, curtindo com a outra enquanto você tá aí, ó, paralisado no tempo, né? Estragou sua vida? Vamos estragar a vida desse também, tá ok? Lei do retorno. Dobrou? Deixa aqui no cantinho, correto? Você vai pegar um giló, tá? Giló. Giló é muito usado para causar briga e desunião de um casal, porque ele é amargo. Irá trazer o amargo para dentro da relação, tá ok? Você vai pegar, você vai abrir esse giló com todo cuidado com a faquinha, tá ok? Só vai abrir, não vai dividi-lo. Ó, tá aberto, correto? Você vai pegar esse nome, vai colocar esse nome aqui dentro, tá? Como eu fiz aqui, tá aqui dentro o nome. Você vai precisar de um cordão preto, de uma linha de costura preta ou uma fita de cetim preta, tá ok? Mais ou menos desse tamanho aqui. Você vai enrolar, tá? Esse giló. Você vai enrolar. E sempre mentalizando, havendo briga, havendo desunião entre este casal, tá? A espiritualidade irá atender os seus pedidos. Isso aqui é considerado de magia negativa, que a gente chama. E quando é uma magia negativa, o resultado é muito rápido, porque é algo que entra somente para negativar uma situação, né? Não é que nem essas magias positivas, tipo de amor, que entra para trazer transformações, tanto no espaço-tempo, como no pensamento, no sentimento da pessoa. Então costuma ser algo um pouco mais demorado, porque a magia tem que cumprir muito mais etapa do que essa aqui. Essa aqui não, essa aqui já entra para detonar, para destruir, para negativar tudo, tá ok? Feito isso, você vai pegar um potinho, tá? Uma tapoé, um potinho de sorvete, tá? Vai colocar aqui dentro, como eu fiz aqui, tá? Vai pegar sal grosso, tá? Sal grosso é muito usado também nesse tipo de magia para repelir, para afastar, tá? Um casal. Jogamos aqui sal grosso, correto? Você vai pegar vinagre, vinagre também é muito usado também, tá? Vai dar um banho de vinagre aqui dentro, tá? Coloca uma quantidade considerável,
O vinagre pode ser desse branco, pode ser daquele de vinho, de álcool, não tem problema, tá? Mas tem que ser vinagre. Colocamos uma quantidade aqui considerável de vinagre, correto? E para finalizar a nossa magia, pimenta. Essa aqui é aquela pimenta malagueta. Mas se você encontrar um molho de pimenta mais forte ou uma outra pimenta mais forte, é melhor ainda, tá? A pimenta é para trazer briga, para trazer desunião. A pimenta é muito usada tanto para esquentar um relacionamento, tá? Dependendo da manipulação ali, para esquentar o relacionamento, né? Para trazer mais desejos dentro de um relacionamento. Como é muito usada também para causar briga e desunião. Para apimentar a situação de um modo negativo, para haver briga e desunião. Você vai pegar e vai colocar aqui dentro. Quantidade considerável também, sem dó. Colocamos, você vai pegar esse pote novamente e vai proferir tudo aquilo que você deseja que aconteça dentro da relação novamente. Peço a espiritualidade que traga brigas, desunião, desentendimento, nojo, ranço no casal fulano de tal e ciclano de tal, onde que haverá muita traição, muita briga, muito desentendimento. Eles não suportarão estar mais junto um do outro. Eles tomarão nojo um da cara do outro. Haverá bastante briga e desentendimento entre eles. Haverá separação. Que assim seja. Feito. Tá aqui. Sua magia tá feita, correto? Você vai pegar, vai tampar, vai levar para dentro do seu freezer ou para dentro da sua geladeira também. Tanto faz, tá ok? Eu gosto, como é pote de plástico, eu já prefiro levar para dentro do freezer ou congelador. Para congelar mesmo a situação, tá? Para trazer a frieza dentro do relacionamento entre eles, tá? Aqui essa magia vai trazer frieza, vai trazer briga, vai trazer desentendimento, vai trazer nojo e o afastamento entre eles, tá? Por causa dos elementos que a gente colocou aqui dentro, tá ok? É uma magia bastante negativa. Coloca lá dentro do seu freezer, tá? Deixa lá durante 3 dias. 3 dias. O número 3 é o número da comunicação. Como a gente está fazendo uma magia negativa, então a comunicação ficará negativa entre eles, tá? E junto com a frieza por causa do congelamento que vai ter aqui. Feito isso, no quarto dia, você vai pegar esse pote sem abrir, tá? O pote você vai ter que dispensar ele, tá ok? Vai pegar esse pote sem abrir e vai jogar no lugar mais negativo que você conheça, próximo da sua casa. Um bueiro, um lixão, dentro de uma sacola de lixo que você pode colocar lá com bastante lixo, fezes de animal, caso você tenha algum pet na sua casa, coloca lá e já leva direto para a rua, tá ok? Lixão, esgoto, bueiro, cemitério. Ah, Paulo, eu moro perto de um cemitério. Vai lá e deixa lá dentro, amiga. Lá dentro, para negativar, tá? Porque o cemitério é um local de decomposição. Já é um local bastante negativo. Então deixa lá, você vai deixar isso aqui num lugar bastante negativo que você encontrar, tá? Para trazer mais negatividade para dentro do casal. E, minha amiga, você verá que em pouquíssimo tempo você receberá a notícia que esse casal está passando por uma situação bastante negativa, tá? O que você saberá em pouquíssimo tempo. Agora, caso você é uma pessoa bastante insegura, uma pessoa que pensa que não leva jeito para estar realizando a sua magia, pega o meu contato que está na bio e entra em contato comigo. Posso estar realizando qualquer magia poderosa para você e com resultado bastante rápido também. Combinado? Sou o Apolo e nos vemos no próximo vídeo.